Salve, salve, galera! Beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, melhores momentos de Santos e São Paulo. Vamos acompanhar aqui. Vamos fazer um react, ok? Vamos ver como que foram os lances, os gols, quem fez os gols, como que foram todos os lances deste jogo. Agora, aqui. Pessoal, deixa o like para fortalecer, para ajudar o canal. Inscreva-se aqui no canal. Sejam todos bem-vindos. Muito obrigado, hein? Vamos lá, vamos soltar aqui os melhores momentos do jogo, então. Vamos ver. Como que foi, então, esta bagaça, né? Vamos lá. Ó, galera, direitos autorais, então, vou fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou deixar a imagem para vocês. Porém, eu só vou inverter aqui por causa dos direitos autorais, tá bom? Da Rede Globo aí. Simbora, vamos lá. No clássico paranaense, vem Vitor Bueno, vem o São Paulo, engatilhou a perna esquerda, Vitor bateu pro gol. Olha, rapaz, finalização do jogo do São Paulo. Que isso, hein? O Hernanes com o pé direito, vem o Hernanes, bateu na marca do pênalti, a bola subiu, passou direto, ele vem com o pé direito, levantou fechado de soco, mergulha, defendeu, Thiago. Agora sim, bola levantada, tá sozinho o Sara para só proteger. 0-0, comecinho do jogo. A bola quicou, vai cair do Reinaldo. A condição dele é legal, ele pega forte, bateu. Cara, era cobertura, né, Reinaldo? Atenção, Bruno Pérez, deu mole, Sara saiu na cara do gol, bateu. Gol! E aí? E aí esse gol aí? Gabriel Sara? Nem conheço. Quem é ele? Gol do São Paulo! Nossa, que perdida de bola ali, cara. Goleirão também, hein? Falhou, hein? Perdoa. O Sara não, ele castiga. Sara marca, vem o Santos, cruzamento na boca do gol. Atenção, era pro Soteldo, abriu o compasso, Igor Vinícius. Toca a sobra do Tietê, é outro que gosta de arrematar. Boa. Igor bateu de primeira. Nossa, cara, olha isso. Quando eu imaginava. O lançamento do Tietê foi muito bom. De fora da grande área do Tietê. O cara perdeu o gol, hein? Marca Léo Pelé, o cruzamento para trás, Soteldo bateu. Soteldo neles. Cara, só dá São Paulo, hein, galera. Mas eu não vou, eu juro. Só tá dando São Paulo. Bola esticada, tentou a turma, a sombra do São Paulo. Hernanes pega duro na bola, traz pra canhota, bateu pro gol. Olha, cara, na mão do goleiro. O Diniz tá bastante agitado aqui. Olha que bola pro Sara, levantou, subiu. Cara, quantos gols tá perdendo o São Paulo, um atrás do outro. Tava impedido, né? No meio campo pro Sara, ele aparece nas costas. Ah, tá impedido. Olha só. Me pareceu o Reinaldo lá no alto, Sara numa... Veríssimo, não dá o bote. A tabela, bateu Vitor. Bem o goleiro, hein? Foi bem. Vem ele. Santos bateu na barreira, volta com a perna da canhota. Agora ele levanta a segunda trave. E... tá tudo legal. Escanteio é pro Santos. Santos bateu na primeira trave, olha o toque. Gol! Empatou, cara, de escanteio, velho. Bola parada, Madison. Camisa 13. Ó, o Carlos Santos que cobrou aí o escanteio, cobrou muito bem, ó. O Santos empata o jogo. Bem aberto a cobrança. Na jogada, 1-1. Na primeira trave, desviada pro fundo do gol, Volpe. Voou, não achou o Madison, empatou. Olha a cara do Diniz. Cara, o São Paulo perdeu um caminhão de gol. Santos levanta fechado. Olha o toque contra do Igor Gomes. Nossa, quase foi contra, velho. O Madison tem uma mão, o Soteldo contra o Léo Soteldo. Limpou o Vitor. Que jogada, que jogada. Meu Deus. Nossa, fez finta o Soteldo. Golaço. Gabriel Sara, de novo. Agora eu conheço você. É o Gabriel Sara. Caraca, ninguém escalou esse cara no Cartola, cara. Será que alguém escalou ele? Ah, deve ter escalado, né? É muito time, né? Eu escalei o Luciano no Cartola. Por outro ângulo, toda a jogada desenhada. Enfiada pro Igor Vinícius. O Diniz tá pedindo ajuda do Vitor Bueno. Olha o Pituca, olha o Pituca. Deu milho pra bode agora, hein, Pituca? Reinaldo. Cruzamento do Reinaldo na boca do gol. Passou pelo Luciano. Cara do céu. Quase foi contra também. O Wagner mete contra o próprio. Cara. Bola venenosa do Reinaldo. Olha a banana que a bola. Olha, velho, passou perto. Pequenininho, venezuelano, vem pra jogada individual. Soteldo é bom, hein? Temporada de 2020, faz fila. Clássicos paulistas.
Bola esticada do Volga. Atenção, Luciano. Nossa, nossa, nossa. Reinaldo bateu fechado. Mete a cabeça na bola para afastar o Wagner. Cima dele, a sobra do Alisson. O capitão da Lourenço por baixo. Tabelou Pituca. Lourenço bateu para fora. Cara, que chute perigoso. Domina, toca, não dá mais comigo. Bonita jogada do Santos. Que chute perigoso, sai mal, velho. Vinícius. Olha que tá bem. Eu vejo o Alisson na primeira trave. Veríssimo e Luan Pérez na primeira. Olha só a bola desviada. Vem Alisson. Acho que vai ser agora, né? O Hernandes vai embora, não. É isso? É, não, mas caiu a luz aqui, né? Caiu a luz? Câmeras, a gente tem uma outra situação pra quem tá vendo o jogo. Mas olha o Diniz brabão, hein? Boa parte dos refletores aqui caíram na Vila Belmiro. Mas as alterações... Bravo, tá bravo. É o Boia vai entrar no lugar do Vitor Bueno e o Luano Hernandes. Então, Hernandes vai embora, vem o Boia. O Luan entra na de quem? Hernandes. Perdão. E o Boia no Vitor Bueno. Nossa, cara, parou um tempão. Caiu a luz. Então, sai Hernanes e Vitor Bueno entram. Luan. E aí? Quero o míssil. O Volpe inverteu o lado da barreira. Marinho com a perna canhota. Bateu! Gol! Que foi isso? Que tiro! Olha o míssil aleatório! Mas e o goleiro? Adivinha! Meu capitão do Cartola! Cara do céu, que frango! Que frangaço! Cara, que frangaço! Meu Deus! Que frangaço, galera! Que frangaço! Olha isso, olha isso! Olha o Volpi onde está! A barreira! Não tem ninguém na barreira! A bola é do Volpi! Olha que frangaço, cara! Se eu fosse São Paulino, eu ia estar revoltado! Que frangaço, galera. Eu vou até aumentar a tela aqui, porque essa daqui eu não posso deixar passar em vão, né, cara? Pera aí, deixa eu... Vamos lá, deixa eu virar a tela aqui, deixar normal, né? Ah, não. Se eu fosse torcedor de São Paulo, eu ia estar muito brabo agora com um goleiro desse. Que frangaço. Galera, não tinha ninguém na barreira. Que é isso? Que vergonha, cara. Meu Deus do céu. Ah, não, cara, eu vou ter que fazer o react lá do canal Energia 97, é isso aí, eu vou fazer. Vou pôr lá no outro canal também. Beleza, galera? Gostaram? Se não gostaram, se gostaram, inscreva-se no canal. Ativa o sininho aí para receber mais vídeos de melhores momentos. Tamo junto, muito obrigado a todos vocês aí que curtiram o vídeo. Tamo junto, é nóis. Deixa o like aí, não custa nada mesmo, faça seu comentário aqui no vídeo. E deixa a sua opinião, se gostou, se não gostou, críticas e elogios, tá tudo certo, ok? Vamos lá então, até mais, valeu galera, muito obrigado, fui!